neste último sábado, uma menina de 12 anos compareceu à sede da Polícia Militar de Piuí, acompanhada de seu responsável. De acordo com o pai da menina, eles estavam em um rancho na zona rural de Água Fria, em Piuí, com a família e alguns amigos. Em determinado momento, a filha chamou a companheira dele e contou que um homem de 43 anos, trabalhador do local, aproveitou que a vítima estava sozinha dentro da casa e por duas vezes passou a mão em suas nádegas, dizendo que iria ficar com ela e não era para contar ao pai. Quando o pai tomou ciência do ocorrido, ele foi em direção ao autor, que fugiu. Os policiais fizeram buscas, mas não conseguiram localizar o suspeito. O caso segue em investigação.